civil war in Russia, government loyalists against ultranationalist rebels, and 15,000 nukes at stake. Just another day at the office. Khaled Al-Assad, currently the second most powerful man in the Middle East. Now, word on the street is he's got the minerals to be top dog down there. Intel's keeping an eye on him. And the bad news? We've got a new guy joining us today, fresh out of selection. His name's Soap. Good to see you, mate. Take one of the rifles from the table. Fala, galerinha do canal! Estamos começando o nosso primeiro vídeo com um clássico dos clássicos dos clássicos. E para apresentar, eu sou o Lug e vamos começar aqui com Call of Duty Modern Warfare, galera. Começando com esse jogo porque ele é um clássico e eu tô jogando ele no Mac para dar aquela mãozinha pra galera que não sabe o que jogar no Mac. Bem, não mexi nada em questão de configuração. Go to station 1 and aim your rifle downrange. Vamos nessa. Now aim your rifle downrange. Now shoot the target while aiming down the sights. Lovely. Vamos escolher não, porque eu sou meio burro na questão do reverse. E galera, lembrando que esse jogo está em inglês, eu posso dar uma traduzida para vocês ao vivo, né? Pô, desculpa aqui, tava prestando atenção no tutorial do game, né? E no começo eu já contou a história, nada mais, nada menos que dos terroristas. Vamos finalizar esse tutorial aqui rapidinho. Esse é o primeiro detonado que eu trago para vocês, eu não falei nada no começo. Porque eu achei que, tipo, não queria atrapalhar a história, a quem tá afim, né, de saber um pouco mais da história do Call of Duty. Lembrando que esse é o primeiro tutorial e eu já estou começando. Lembrando. Beleza. Switching to your pistol is always faster than reloading. Using your knife is even faster than switching to your pistol. Knife the watermelon. Tá, vamos usar no melão aqui. Beleza. Acho que todo mundo já jogou esse jogo. E lembrando que esse é o meu primeiro detonado, galera, então se acontecer algumas falhas, me perdoem. Ainda estou configurando a máquina aqui, para poder gravar e trazer para vocês o game. Sabe os objetivos. Use seu indicador de objetivo para localizar o Capitão Price, que está logo ali na porta direita. Então, galera, esse aqui foi um clássico. Eu quero comentar pra vocês a minha opinião desse game, que eu já zerei acho que ele umas duas ou três vezes. Mas eu nunca me canso de jogar esse jogo porque ele é demais, cara. Ele é simplesmente demais. Qual é o seu nome, Soap? Como um Muppet como você passou a seleção? Soap, é sua turn para o CQB test. Todo mundo vai para a observação. Para esse teste, você vai ter que correr o cargo ship solo em menos de 60 segundos. Gaz holds the current squadron record at 19 seconds. Good luck. Capitão aqui explicando o nosso primeiro treinamento. Temos 60 segundos para atravessar. Eu não lembro onde é a entrada. Não, aqui já é a saída. Vamos lá. Será que é aqui que eu tenho que ir? Como vocês podem ver, eu sou meio perdido em questão de FPS, tá ligado? Tipo, história, tá ligado? Acho que eu tenho que subir aqui. Isso porque eu detonei o jogo algumas vezes. Ah, beleza. Beleza. Pick up that MP5 and four flashbangs. Tá, peguei as armas, eu não sei se eu quero pegar essa arma aqui. On my go, I want you to rope down to the deck and rush to position 1. After that, you will storm down the stairs to position 2. Then hit position 3 and 4, following my precise instructions at each position. Tá, beleza, essa foi o que eu tenho que seguir aqui. As setinhas. Posição 1, 2, 3, 4, dá a volta. Go, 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 go. Posição 2, vambora. Posição 2 aqui. Já era. Garantiu o defunto. E qual que é o flashbang? Ah tá, é o 4. Beleza. Posição 5. Morri, morri. Então toma flashbang. Que target? Pô. Beleza.
Vamos terminar 34. Beleza, terminamos aí no num tempo bom. Objetivo completo. Vamos aqui para o capitão. Get yourself sorted out. Wheels up at 0200. Dismissed. Bem, aqui a gente pode escolher a dificuldade. Vou deixar no regular, que é o normal. E vamos começar a nossa primeira missão. Bem, galera, traduzindo aqui rapidamente para vocês, temos que invadir o navio e fomos informados que tem uma pequena equipe dentro do navio. Chovendo pra caramba, parecendo em São Paulo. Nossa, velho. O cara tava nervoso, brother. O jogo foi salvo. Lá vamos nós. Desceu pela cordinha. Já mandamos bala já. Beleza. Tipo, é muito parecido com o que a gente treinou, tá ligado? Eu não sei qual que é a gacha. Deixa eu ver aqui. Ah tá, beleza. Achei. E agora qual que sobe? Tá, tranquilo. Já era. Nossa, quase eu tirei do meu amigo. Beleza. Beleza. Tá, vamos continuar aqui. Nossa, essa parada de ficar torto é treta, velho. Tá maluco, mano. Os caras ali. Legal que eu não preciso fazer nada. Eu posso ficar aqui na retaguarda. Só de boa, só na contenção dos meninos. Vamos continuar aqui flanqueando. Vou flanquear pelo lado esquerdo. Seguir esse maluco aqui. E parece que ele parece saber o que ele tá fazendo. Vamos dar um tiro aqui. Eita! Tá, C pega cover. Parece que eu tô. Parece que eu tava agachado, tá ligado? Tava dando uma cagada. Menino da 12 tá nervoso, hein? Vai, filhão, abre aí. Então vai. Tá, para checar os canos. Vamos, deixa eu passar, velho. Vambora. Tá bom, filhão. Tudo livre. Então tá, vou subir, hein? Subir, descer. Escadas limpas, beleza. Vamos seguir aqui, vai. O jogo foi salvo de novo. Nossa, tomei uns tiros. Trocaria pra parar longe, velho. Beleza, conseguimos matar aí os bandidão, os meninos mal. Ah, beleza. Mano, eu acho esses jogos de táticas militares assim muito foda, velho. Opa. Bora. Tá, beleza, levei um. Perfeito. Então, pô, aqui ó, pô em cima dos amigos mesmo. Tudo tranquilo. Tem um cara me empurrando. Gente, deixa eu passar por aqui, velho. Guys, right side. Tá falando que tem um gás do lado direito.
Stay frosty. Não sei o que é frost, galera. Stack up. Ready, sir. Go. Clear left. Sobe, filho. Move. Move my right. Comendo, menino. Matei um aqui. Pô, foi headshot, mano. Como tá acertando? Olha. Caramba. Fiquei parado ainda. Bem, vamos estar no normal. Até que tá meio fácil. Se eu soubesse que ia ser meio fácil assim, focando um pouquinho mais difícil, né? Mas vamos ver as outras missões. Vamos pular aqui a gradezinha. Tá dando um kamikaze. Eu sou o mais louco, né? Todo mundo se escondendo, né? Metendo stealth no bagulho. Com a agachadinha aqui. Eita porra. Calma aí, filho. Tem uns caras ali, mano. Já tomei um tiro. Three ready. Acho que eu matei. Vamos aí, vamos aí. Ai, caralho. Ah, granada! Morri! Caramba, na primeira missão eu já morri, galera. Desculpa aí, vamos voltar aqui. Eu vou ir mais de boa, prometo que não vou fazer tudo com a Mikasa agora. Granada. Beleza. Tô vendo um caralho agora. Vai, mete a cara aí, vagabundo. Nossa, mano, atirei nos caras do meu top skin. Do meu time também. Eu vou só ficar pra frente, mano. Caramba, não acerta os caras, velho. Que isso? Beleza, mantenho aqui. Tô nas costas. Bora. Só acertando o chão. Não sei se vale. Acho que não. Peguei de surpresa aqui. Beleza, levei. Vamos atravessar. Vamos ver se a gente pega os caras de surpresa aqui também. Ai, caralho. Nossa, eu tomei uma dosada nervosa agora. Beleza. Ferrou. Nossa, essa arma é muito ruim, mano. Parece que os tiros é de festinho, bagulho, velho. Beleza. Beleza, tá tudo certo. Tudo lindo. Nossa, acabei parando no container, certo? Vixe, uma bomba. Falaram que é árabe. Esses caras são muito racistas, né, velho? Ixi, seu ruim, caralho. Corre, mano. Só de que tem aqui, porra. O que eu tenho que fazer aqui? Tá, peguei. Peguei o manual do bagulho, o manual caseiro pra fazer em casa, uma dessa. Bora, moleque louco. Vai, moleque louco. Nossa. Ferrou. Que porra que aconteceu, velho? Ok. Precisamos ver, percebi isso, chefe. Precisa comentar. Ok, pode deixar, vamos sair, mano. Eu tô sem arma, porra, me dá uma arma. Ixi, fudeu. O shift também não funciona, tá ligado? Eu não consigo correr. Eu não consigo correr. Consigo pular, eu não consigo correr. Vai, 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 vai. Ixi, pode. Mano, o bagulho tá afundando, mano. O bagulho tá afundando, velho. O bagulho tá afundando, mano. Socorro. Caraca, maluco. Ai, caí, velho. Eu caí. Não. Nossa, eu não fui rápido o suficiente. Vai se fuder, tá ligado? Tô aqui, apertando shift. Vai, mano. O bagulho não corre, chefe. Não sei o que eu faço. Não corre. Ah, consegui entrar. Galera, desculpem se vocês estiverem com a cabeça torta. Mas é foda mesmo. É do jogo, tá ligado? É treta mesmo. Caralho, mano. Nossa, jogar com o mouse é muito mais fácil, mano. So, let's go. Ah, fiquei preso. Socorro, me ajudem. Não me abandonem. Socorro. Não. Não me deixem aqui. Por favor.
Socorro, socorro, socorro! Socorro, viado! Me ajuda! Obrigado, hein? Não, pra saber como é que estamos a bordo. Ah, se vai no avião no meio de um oceano. Parece um manto. E é isso aí, galera. Espero que vocês tenham curtido esse primeiro vídeo. Como é um detonado, eu quero ir com calma. Não quero também ficar gritando loucamente. Eu vou parar esse vídeo por aqui, porque pretendo fazer um capítulo por vídeo. Se ficar muito ruim, assim, se eu morrer muitas vezes, é claro que eu vou editar para não ficar um vídeo muito chato, né? Nesse ponto de ruim. E eu pretendo fazer edições para melhorar o áudio. Lembrando que eu tô usando todo equipamento Mac, tô usando um MacBook normal, Snow Leopard, tá? Tô usando o microfone do iPhone e o fone do iPhone, porque o Mac tem uma entrada só e nesse caso faz jus, né, aos seus utensílios, né? E também estou usando um mini display para ligar um monitor Full HD 1080 pixels. É isso aí, galera. Vou ficando com esse primeiro vídeo por aqui. E essa já é a introdução do segundo vídeo, hein? O que será que vai acontecer? Parece que eu tô sequestrado, hein? Bem, vou terminar quando puder, então, jogar. Ih, mano, vou me tacar no carro. Ai. Mano, esses caras são muito preconceituosos. Eles estão falando que acreditam no homem que morreu por eles e que essa nova era da prosperidade. É isso aí, galera. Não se esqueça de se inscrever no canal para ver outros detonados e séries que vão vir. Lembrando que esse é só o primeiro vídeo. E vamos entrar na drama de Call of Duty. Como vocês podem ver, tá tudo pixelado, né? Mas o importante é a história e a diversão. Só as famílias morrendo, hein? Que tenso, cara. Galera, eu não prestei atenção no que o cara falou, mas pelo pouco que deu tempo de ler, acho que era alguma coisa também sobre exaltar algum deus. Cara, isso pode ser um jogo, mano, mas é muito marcante, velho, com esses civis morrendo por nada. A bala de fuzil aqui, sei lá, gigantesca. O cara fazendo um bichando aqui. Bem, parece que ele conseguiu escapar, pelo menos. Ó, que chuva! Caralho, velho. Cara, dentro do lixo. Que loucaço, velho, que loucaço. Nada contra a religião, enfim, mas pra que tudo isso, né? E como não faz pra conseguir poder, né? Ah,
Cusão. Menino bonito. Vamos amarrar. Ah, ele tá falando que essa é a lei dos procurados como no seu país, tipo do meu país. Isso é o que acontece conosco. Esse é só o começo. Ou é isso, ou é assim que isso começa, alguma coisa do tipo. Eita porra. Nossa, velho. Vai ter voado o cérebro pra tudo quanto é lado. Captain Price. É isso aí, galera. Agora realmente vou ficando com esse vídeo por aqui. A gente já viu o que aconteceu. Parece que a nossa missão agora é invadir a porra toda e sentar a bala nos meninos, hein? Eu espero vocês no próximo vídeo, comente aí o que vocês querem assistir aqui no canal. Lembrando que o meu foco, né, não é trazer só vídeo de tiro, mas também jogos de estratégia, enfim, todo tipo de jogo. E que você não é obrigado a se inscrever, nem deixar seu like, mas se você sentiu afinidade e está a fim de compartilhar comigo, fique à vontade. E até o próximo vídeo, galera. Um grande beijo no coração de vocês e valeu! Are expecting us half a click to the north. Move out.